Bravíssimo. Bravíssimo. Puxa. Ok. Vamos para aqui. Muito bem. Muito bem. Ok. Para. Dilho. Olha. Deita. Dilho. Ok. Vem para trás. Vem para trás. Dilho. Deita. Bravo. Pose. Dilho outra vez. Deita. Bravo. Espera, hein? Pega o biscoito. Pega o biscoitinho. E vai tu sozinho buscar o cão. E dá o biscoito. Vai. Um só. Mete a trela, busca a trela. Busca a trela. Vai buscar a trela. Um só, já chega. Fecha. Fecha. Não, fecha. Fecha. Vai buscar a trela. Busca a trela. E vamos para lá em cima. Vai. Vai. Bravo. Vai. Cozi. Devagar. Devagar. Muito bem.